Boa noite a todos, boa noite a todas. Estamos aqui hoje para mais uma live do Instituto Brasileiro de Práticas Colaborativas. Essa noite, nós vamos receber aqui três conselheiras, fantásticas, articuladas, dedicadíssimas, profissionais colaborativas maravilhosas do nosso Instituto, representantes de três estados diferentes da federação, para contar como elas se coordenaram e coordenaram o grande grupo que tornou possível a proposta legislativa do projeto de lei que institui as práticas colaborativas como um método interdisciplinar e extrajudicial dentro do ordenamento jurídico brasileiro. A Célia Caiubi, advogada colaborativa do Rio de Janeiro, a Valda Almolim, advogada colaborativa de Curitiba, e a Mônica Ribeiro de Andrade Gama, advogada colaborativa de São Paulo, que é também membro, as três são atuantes nas respectivas OABs, com quem o Instituto Brasileiro de Práticas Colaborativas tem tido um ótimo relacionamento. E agora a gente dá esse grande passo, no sentido de institucionalizar, né, juridicamente ter a segurança de uma lei tratando das práticas colaborativas. Eu vou falar um minutinho só. Eu sou a Marília, eu sou a atual presidente do Conselho Deliberativo do Instituto Brasileiro de Práticas Colaborativas. E se queria contar um pouco para quem está chegando agora, falar rapidamente sobre o Instituto. O Instituto é um instituto interdisciplinar, que reúne pessoas das áreas jurídica, da saúde mental, de finanças, sempre para trabalhar conjuntamente, buscando assessorar os clientes na conquista de soluções consensuais para os seus conflitos, né? O IBPC, nós vamos daqui a pouco até passar um slide, a gente vai falar um pouquinho da missão do nosso instituto. Nós somos uma instituição diversa e criativa, como vocês vão poder ver, das nossas três brilhantes profissionais contando da elaboração do projeto de lei, que contou com uma grande equipe. E a diversidade do IBPC também tem essa beleza, a gente se divide para trabalhar, né? Então são várias pessoas, a gente trabalha trazendo publicações, textos, artigos, livros, fazendo lives como essa daqui, trabalha na proposição também de projeto de leis, trabalha junto às universidades, defensorias públicas, enfim, trabalhando também, principalmente, fundamentalmente, pela mudança de cultura, pela mudança na forma de resolução dos conflitos, valorizando o diálogo, a diversidade e a criatividade. Então, boa noite a todos, todas e todes, bem-vindos, e eu vou passar a palavra para as nossas três apresentadoras aqui. A palavra é delas, e eu gostaria muito de pedir para todo mundo que estiver participando, use o chat do YouTube, escreva suas dúvidas, seus comentários, que eu, que estou aqui, e a Carolina Morsch, que é a nossa diretora operacional, que não está aparecendo, mas está aqui tomando conta de tudo, nós vamos trazendo as questões aqui para as nossas três apresentadoras dessa noite. E, já que você está aqui nos assistindo no YouTube, aproveita, se inscreve no canal para acompanhar todas as nossas lives, os nossos vídeos. Aproveita, consulta, conheça o material que está aí disponível. Então, boa noite e muito obrigada, queridas profissionais. Vai ser um prazer estar aqui escutando vocês nessa live. É com vocês. Val? Oi, boa noite. Eu vou, então, compartilhar, Mônica, a sua fala. Obrigada, Marília, por essa introdução e contar um pouquinho do Instituto. Então, vou compartilhar aqui a tela do que a gente preparou. Vocês estão vendo? Ok? Então, a gente vai. Desculpa. Só para passar para vocês um slide em que a Marília fala da missão do IBPC, para fixar para vocês aqui. Não sei se você quer pontuar algo, Marília, com relação à missão, mas está aqui para todo mundo conhecer a missão do IBPC. Está aí disponível para todos. Enfim, como eu não vou usar o tempo aqui, é seu, Val, segue adiante. Perfeito. Mônica. Então, gente, a gente está aqui hoje para conversar um pouquinho com vocês sobre o projeto de lei que a gente propôs para a nossa
querida metodologia das práticas colaborativas, é um projeto de lei que a gente fez com muito carinho e que a gente espera que realmente tenha frutos e a gente consiga aprovar aí em breve, introduzindo as práticas colaborativas como uma metodologia realmente jurídica de, não diria solução, mas de administração de conflitos. Então, a gente vai falar um pouquinho do conceito e do histórico, apesar de algumas pessoas que estarem nos vendo já conhecerem um pouquinho das práticas, a gente pode estar contando com algumas pessoas que não tenham familiaridade exatamente com as práticas colaborativas e o histórico, até para entender um pouquinho do que a gente caminhou até aqui e para chegar nesse projeto de lei. E outros pontos que aí as nossas colegas Val e Célia vão trazer, que são as razões por que esse projeto de lei, esse método, o que significa ser um método, é uma lei que institui esse método, é uma lei principiológica, quer dizer, baseada em princípios, assim como o Código de Defesa do Consumidor, a lei traz princípios claros de metodologia clara de como se faz a prática colaborativa e fala um pouquinho do método mesmo, do procedimento colaborativo que conta com o termo de participação e a suspensão do litígio, se necessário, se eventualmente já houver começado um litígio, o que não é o usual. Vamos lá, Val. Então, a gente traz também aqui um pouquinho da história, né, das práticas colaborativas e entender em que momento a gente está no Brasil e como surge esse projeto de lei no Brasil. Ele começou, as práticas colaborativas, o procedimento colaborativo, as práticas colaborativas começaram com o Stuart Webb, nos Estados Unidos, escrevendo uma carta para os juízes dizendo: não vou mais litigar, não vejo sentido na prática litigante, não vejo por que continuar litigando, principalmente em termos de família, né? Ele começou muito mais esse discurso em termos de família, mas hoje ele é absolutamente estendido para a prática civil empresarial. E ele falou: não litigo mais, a ideia é que eu, juntamente com outro advogado da outra parte, trabalhemos de uma forma consensual e não litigante, constando em um termo de participação que prevê essa cláusula de não litigância, ou seja, se as partes e aqueles profissionais envolvidos naquele conflito, naquela administração daquele conflito e propriamente no conflito, não chegarem a um acordo, eles buscam outros profissionais para recorrer ao judiciário. Não há um cerceamento ao poder judiciário, muito pelo contrário, mas há sim um compromisso de que naquele procedimento específico, enquanto ele durar, ele não vai ser levado a um litígio, a um poder judiciário para moção do Poder Judiciário para uma causa jurídica litigiosa. Junto com o Stuart Webb, começou a trabalhar logo depois a Pauline Tesler, que é uma excelente advogada colaborativa também, que nos deu a primeira capacitação aqui no Brasil, e paralelamente estava trabalhando um grupo de psicólogos e assistentes sociais, lidando com os aspectos emocionais e comunicacionais do conflito, principalmente em questões de divórcio, em questões de discussões familiares. Logo se juntaram, eu estou sendo simplista aqui, obviamente, na descrição, porque a gente tem pouco tempo e a gente tem o foco aí do projeto de lei para trazer para vocês, mas a Peg Thompson, junto com Nancy Voss, outros nomes também importantes da área de saúde mental nos Estados Unidos, se uniram a esse grupo e começaram a pensar por que não trabalhar de uma forma interdisciplinar, com uma equipe multidisciplinar, trazida para os advogados que trabalham a parte de saúde mental, ou seja, a parte emocional e a parte comunicacional daquele conflito, e também, posteriormente, veio a se juntar à equipe financeira, que trabalha especificamente os aspectos objetivos barra subjetivos daquele conflito do ponto de vista financeiro. Então, essa equipe formou esse método não adversarial e interdisciplinar de gestão de conflitos, com essa cláusula de compromisso de não litigar e com a posterior retirada da equipe caso esse procedimento não termine num eventual acordo
posterior a todo esse procedimento com a equipe e aquelas partes envolvidas. Aqui no Brasil, começamos aí com a Pauline Tesler trazendo esse material para a gente, e a gente fundou o Instituto de Práticas Colaborativas, o Instituto Brasileiro de Práticas Colaborativas, qual eu tive a honra de participar em 2014, e aos poucos fomos crescendo com as práticas colaborativas. Hoje são várias OABs no Brasil que pregam e que têm comissões nesse sentido das práticas colaborativas, da difusão das práticas colaborativas aqui no país, até chegar num momento que, após várias capacitações, a gente ainda tem várias capacitações aí para trazer para vocês, e capacitar os profissionais para atuar colaborativamente não é fácil. A gente precisa aprender um pouquinho de como é essa metodologia, é uma questão um pouquinho árida para a gente conseguir trabalhar de uma forma colaborativa. E chegamos numa simpatia aí com a causa do deputado Túlio Gadelha. Aí, através da nossa querida colega Clívia, que não pôde estar aqui com a gente, houve a ideia de se propor um projeto de lei para sistematizar, para regularizar, para trazer maior segurança jurídica e outras questões que a Célia vai trazer para a gente em relação a esse projeto de lei. A Célia e a Val vão trazer para a gente. Então, por que o projeto de lei e qual é o terreno fértil que hoje a gente encontra? Obviamente, seguimos aí a lei de mediação, a leis que propõem essas soluções consensuais, e preparamos esse terreno fértil para o deputado Túlio Gadelha nos auxiliar aí na apresentação desse projeto de lei na Câmara. Eu vou passar agora a palavra para Valdirene, que vai falar um pouquinho para vocês nesse sentido de como a gente trabalhou, como é que foi esse processo aí que durou um ano para a gente conseguir aprovar, pelo menos a tramitação desse projeto de lei, e depois a gente vai explicar um pouquinho do desenvolvimento dele e como ele se encontra. É com você, querida. Obrigada, Mônica. Boa noite a todas e todos que estão aqui nos assistindo. Então, como a Mônica falou, vou contar um pouquinho do segundo momento. Primeiro do time, né? A gente, no momento em que o deputado entende e acolhe a ideia de um projeto de lei, é claro que nós formamos um time de profissionais que nos intitulamos coautoras do PL, né? Aqui está a lista de todas as profissionais. A Clívia Maia está aqui em primeiro lugar, porque é advogada de Pernambuco, que se capacita no BPC e vai para e volta para sua terra, se capacita aqui em São Paulo e volta para sua terra pensando, nossa, isso com brilho nos olhos, né? De todos aqueles profissionais do direito, da psicologia, da área financeira, que passa pela capacitação e sai encantado, pensando, nossa, eu vou transformar o mundo. E ela conta para o deputado, né, que é alguém que ela tem uma proximidade, que é também da área jurídica, né? E então a Clívia tem aí esse lugar, primeiro lugar aqui de pensante, de colaboradora, para nos ajudar a um desejo antigo da comunidade colaborativa. Desde 2011 que as práticas estão no Brasil, e desde 2011 eu também participo disso, em 2013, a gente vem pensando na idealização de um projeto de lei. Só que precisava estar mais maduro, a metodologia precisava estar mais madura mesmo no país. Estamos em 2022, tudo começa em 2021, com esse time aqui pensando, de profissionais todas do direito. Não temos nenhuma profissional que é a princípio da área da psicologia, mas todas foram consultadas, né? Nossa comunidade da psicologia, da área financeira, os profissionais da saúde mental, desculpe aqui, usando a melhor terminologia, a gente conversa com a comunidade e então estrutura o material, né, para munir o gabinete do deputado com as informações necessárias para estruturar esse projeto de lei. Então, a gente tem a Clívia, a Mônica Gama, a Valéria Pinto, que é aqui minha conterrânea advogada, a Carolina Morsch, que está aqui nos ajudando. Hoje, mas é diretora do BPC também, advogada, Ana Cláudia Paranaguá, Célia Cabi, eu aqui, a Júlia Garcia, Renata Vilela, Felícia, né, todos do Rio de Janeiro, a Júlia de São Paulo. Então, tem um time aí bem misto, pelo menos de algumas regiões do país. Aqui eu separo algumas fotos, porque foram 12 meses de trabalho, né? A princípio, nosso primeiro desafio foi a gente com relação ao deadline, né?
o gabinete do deputado. Eu fiz aqui uma brincadeira, separei nas nossas conversas para que vocês possam ilustrar um pouquinho isso, né? Mas, a princípio, vou fazer um stop share para aparecer a gente aqui, não ficar tanta informação. A princípio, a gente tinha junho como deadline para... Nós começamos em abril de 2021, né? A porta se abre, a oportunidade se abre em abril de 2021. E o nosso deadline para levar o material, tanto para a justificativa, quanto para a parte normativa, que é assim que se estrutura um PL, era junho de 2021. E a gente entendeu que era muito curto mesmo, mas a gente não quis deixar esse cavalo passar, né? Então, nós fomos incansáveis em junho de 2021, que a gente consegue mesmo munir o gabinete do deputado com justificativa, né? Com o problema que a gente queria, as razões, o porquê um projeto de lei de práticas colaborativas. E aí seguem inúmeras reuniões, esse grupo todo se reúne de forma virtual durante um ano, o projeto é protocolado em abril de 2022, com idas e vindas e conversas com o gabinete e trocas, porque todas as profissionais são profissionais que não tinham assim, ainda uma história de formulação de um projeto de lei em outras áreas, mas sim, todas do direito, todas sabemos como arregaçar as mangas para fazer. Mas tivemos muitas conversas e mesmo o trabalho de estruturação do projeto de lei foi incrível, porque mostrou quanto a gente já tinha a prática colaborativa ou o trabalho colaborativo, a advocacia, muito introjetado em todas nós, porque foi um trabalho sem uma liderança clara, mas com muita colaboração, com muita troca, com papéis definidos para quem vai fazer o quê, para que lado, qual pesquisa. A gente buscou muita informação da legislação americana, né, que existe legislação nos Estados Unidos, na França, enfim, já tem outros países, no Canadá, com material. Então, a gente também fez uma pesquisa profunda para levar o material para o gabinete, né? Voltando aqui um pouquinho para me socorrer da apresentação, porque, né, a gente já tem, tá aí, a apresentação apareceu para vocês. Aqui, então, em abril, o projeto de lei, ele é, então, protocolado. Para hoje, a gente separou alguns highlights para essa conversa, tá? Mas antes de entrar propriamente no projeto, eu queria dizer para vocês que, acho que a Carol vai poder colocar aí para vocês no chat o link para o Planalto, né, no site do Planalto, para que vocês possam acessar na íntegra o projeto. Ele é um projeto com 11 artigos, ele é bem enxuto, não é extenso. Nós muito nos inspiramos com a legislação da lei de mediação, ela foi uma fonte inspiradora para nós. Atualmente, esse projeto de lei, ele está com o relator, o deputado Júlio Delgado, do PV, na Comissão de Cidadania e Justiça, né? E aí, aquela grande pergunta, quais são os próximos passos, né? Quais são os próximos passos? Como que vai tramitar? Eu achei que um bom caminho era utilizar a informação que o próprio Planalto tem, o site do Planalto nos dá. Tem um vídeo muito bom, muito ilustrativo, e aliás, é super bacana ir lá e acessar o site, tem muita informação para a gente entender como funciona o passo a passo da aprovação do projeto de lei. Então, eu vou pedir licença e passar para vocês, porque vai suprir muitas dúvidas, né? Qual o caminho? Próximo caminho? Como que precisa fazer? Então, esse vídeo é super explicativo. Vocês me dão um minutinho só para eu buscar aqui o vídeo para vocês e fazer aqui um compartilhamento. Fazer um share sound aqui. Vocês me digam se... Opa, vou voltar aqui. A maioria das pessoas acha que o único trabalho da Câmara é votar projetos em plenário. Isso acontece porque a maior parte das notícias que vemos sobre o trabalho legislativo se concentra nessas votações, como se elas fossem mais numerosas ou mais importantes do que os debates e votações nas comissões. A Câmara tem 25 comissões temáticas permanentes, formadas pelos deputados para analisar projetos de lei relacionados a seus temas, como agricultura, direitos humanos, educação e segurança pública, por exemplo. Além disso, há outras dezenas de comissões temporárias, entre elas as CPIs. Todos os projetos de lei precisam ser debatidos e votados pelas comissões. O que você não sabe é que mais de 80% dos projetos de lei não precisam ser votados pelo plenário. Se forem aprovados pelas comissões, já podem ir para o Senado. De forma simplificada, um projeto de lei segue este caminho na Câmara. O deputado apresenta o projeto.
O presidente da Câmara define por quais comissões ele deve ser analisado. O presidente da primeira comissão escolhe um deputado para ser o relator da proposta, ou seja, defender sua aprovação ou rejeição. Nesse momento, a comissão pode fazer audiências públicas com especialistas para que os deputados ouçam as posições favoráveis e contrárias à proposta. Depois, os deputados da comissão votam o projeto, apoiando ou não a posição do relator. Esse processo se repete por todas as comissões temáticas e, depois, o projeto tem que ser analisado pela Comissão de Constituição e Justiça, que avalia sua constitucionalidade. O projeto pode ir ou não para votação em plenário. Ele precisa ser votado pelo plenário se uma comissão o aprovar e outra o rejeitar. Aí é o plenário quem decide. Ele também precisa ser votado pelo plenário se estiver com urgência. Milhares de projetos tramitam simultaneamente na Câmara. Nem todos devem ser aprovados. Muitos morrem no meio do caminho e é essa seleção natural que é feita durante o trabalho que pouco aparece dentro das comissões. Então, deu certo? Finalizou? Estou aparecendo? Opa, só um pouquinho, só um minuto. Opa. Desculpa. Vou voltar aqui para a apresentação para vocês. Enquanto a Val volta para a apresentação, vou fazer um comentário que é muito importante, que é... Como eu falei no início, a nossa instituição trabalha graças aos voluntários que se articulam. E nós somos uma instituição, como a Mônica falou, o grupo fundador teve esse cuidado em 2014, né? A Mônica é uma das fundadoras de transformar este movimento num instituto para que a gente tivesse peso junto à sociedade civil. Então, como a gravação fala no final, muitos projetos podem morrer nesse processo de seleção. A gente está aqui atento, conversando, dando notícia para a comunidade colaborativa, porque a gente quer que o nosso Viva seja aprovado, seja divulgado e seja aprimorado no futuro. Portanto, é muito importante que vocês da comunidade colaborativa que estão nos assistindo nesse momento entrem aí no link que a Carol colocou, vão lá no site da Câmara, apoiem, né? Vamos falar para o deputado Júlio Gadê, Delgado. Júlio Delgado, que é do PV de Minas, turma de Minas Gerais. Né? Vamos apoiar. Vocês são uma instituição, façam moções de apoio, enviem para a Câmara, apoiando e mostrando a importância da aprovação do PL, valorizando esse método de resolução extrajudicial de conflitos. Obrigada. Obrigada, Mar. Desculpa, eu estava pensando no Túlio. É o Júlio Delgado, isso mesmo, do PV. Eu vou passar aqui, então, voltar um pouquinho para a apresentação. Aparece para vocês aqui? Bom, naquele histórico que a Mônica falou para vocês, a gente, então, pensou, bom, como o projeto de lei, ele tem, como eu falei, ele é enxuto, ele tem 11 artigos, mas cada artigo desse, na parte normativa, nossa, a gente poderia fazer inúmeras lives e demoraria várias horas para a gente conversar. Então, O que a gente selecionou? Primeiro, as razões para o projeto de lei. Por que é um projeto de lei? Quais os motivos? Porque, afinal de contas, o procedimento colaborativo, ele é voluntário. As partes, quando aderem, elas aderem voluntariamente. Elas, para entrarem, elas, enfim, fazem isso de modo voluntário. Para sair de um procedimento, ou desistir do procedimento, também é um ato voluntário. Eu preciso de lei para isso? Bom, as razões que nós, enquanto coautoras do projeto, né, e também, eu imagino que a comunidade colaborativa, que foi consultada, muitos, né, profissionais, poderiam dizer, ou dar justificativa, ou responder essa pergunta, seriam três, pelo menos as mais importantes, a princípio, e Célia e Mônica, se quiserem, por favor, complementem. A primeira delas é a segurança jurídica. Um procedimento colaborativo, ele se inicia com a assinatura de um contrato, um termo de participação. E ele se encerra com a formalização de um acordo ou com um termo de encerramento, né, quando esse acordo não é possível. E ele tem diversas fases, e quase todas as fases de procedimento colaborativo, ela tem implicações e efeitos jurídicos. E ter uma lei, ter um projeto de lei, ter uma lei aprovada, confere
muito mais segurança jurídica isso, né? A gente sabe que a gente vive num país em que as pessoas, que é cultural a ideia de que determinados procedimentos, ou enfim, determinados assuntos precisam de legislação, né? O direito positivo, a gente vive numa nação muito, enfim, calcada no positivismo. Então, para isso, né, para dar essa resposta, para conferir maior segurança jurídica, essa é a ideia do projeto de lei. E também para conferir, eu penso, isso é muito pessoal, que há um efeito pedagógico à existência de uma lei, né? Um efeito pedagógico por um compromisso não só contratual, particular, mas que é uma lei que fala exatamente sobre os princípios de um procedimento colaborativo, dá muita clareza do que significa estar dentro de uma negociação em que as partes assumem o compromisso de não litigância por aquele período. O que, que significa não litigar? O que significa a boa-fé, a transparência, o compromisso, o entendimento de que a equipe vai se retirar, né? Os profissionais que assessoram podem sair do litígio, deixam de representar esses clientes se eles decidirem ir para outro caminho que não o do consenso. Pode ser o caminho da arbitragem, do litígio, enfim, seja qual caminho essas pessoas adotarem. Então, a segurança jurídica é a primeira resposta que a gente daria para essa pergunta: por que um projeto de lei? A segunda é a previsibilidade, a sistematização. O projeto de lei institui as práticas colaborativas como um método de resolução e gestão de conflitos. Isso significa dizer que a lei quer dizer, existe um passo a passo, um caminho a seguir, e existe um passo a passo sofisticado e muito sério para seguir. Nós não temos mais o judiciário de fundo, porque as partes assim combinaram, porque os advogados assim entenderam e se comprometeram que nós vamos gerir esse conflito familiar, societário, seja qual esse conflito, na mesa, né? Na nossa mesa, a gente diz na mesa de negociação, e essa é a última instância para a solução de um conflito. Então, existe um passo a passo. Existe, sim, previsibilidade, como ele começa, qual é o começo, o meio e o fim, seja ele para um acordo ou para um término, porque o acordo não foi possível. Isso é muito importante, porque se nós não temos a legislação, os códigos que dizem como funciona um processo judicial, que a gente chama de código de processo civil, ou seja, qual o código processual aplicável à espécie do conflito, né? Se a gente não tem esse passo a passo, a lei vem, porque estamos fora do judiciário, isso não quer dizer que não haja previsibilidade. E a gente sabe que as pessoas que estão no momento de negociação, elas precisam saber aonde elas estão e aonde ela vai chegar e quanto tempo demora para isso. Enfim, a lei ajuda, contribui para essa previsibilidade. Além disso, a lei também contribui para estabelecer, para dar ciência, notícia e conhecimento sobre o papel dos profissionais colaborativos, os profissionais que trabalham, né, nas práticas colaborativas, e dar conhecimento sobre o que esses profissionais precisam, que tipo de ferramentas, que tipo de ferramentas mesmo de trabalho, conhecimento técnico eles precisam ter para atuar num procedimento colaborativo. Existe lá no artigo 4, se não me engano, a definição de cada um dos papéis dos profissionais colaborativos. Até eu não estou exatamente com a lei aqui, que eu estou com medo de tirar da tela pela minha incompetência aqui. Eu queria te pedir, Célia, se você pudesse ler, por exemplo, quando a lei define o que é ser advogado colaborativo, porque a lei é uma lei principiológica e conceitual. Ela traz o conceito. Você poderia, Célia, por favor? Claro. Advogado. A lei define todos os profissionais colaborativos no artigo 4º, sim, no inciso 2º, e na linha A fala especificamente sobre os advogados. Todo profissional do direito regularmente inscrito nos quadros da OAB da sua respectiva região, com conhecimento em técnicas de negociação, mediação, comunicação não violenta, atuação em equipe e facilitação de consenso. E aí segue definindo outros membros da equipe e do procedimento. Obrigada, Célia. E nesse sentido que a gente destacou a importância, as razões para o projeto de lei. Eu posso me intitular ser um advogado colaborativo, mas eu preciso entender que quando eu tenho uma lei que diz o que é um procedimento colaborativo e dentro desse procedimento o que é ser advogado colaborativo, eu preciso entender que tipo de trabalho eu estou oferecendo. E os clientes também. Então, isso é muito importante. Certo?
Um outro ponto que nós separamos é o que significa ser um método? Essa pergunta que veio para nós, né? Pô, é uma lei que institui um método, né? O que é ser um método, uma metodologia? Eu acho que eu estou no caminho da sistematização, né, nas razões do projeto, na previsibilidade. É um pouquinho mais o mesmo, mas acho que para fixar para vocês, eu fui até buscar, né, por causa da minha formação na filosofia, bom, o que significa ser um método, né? Qual é a tipologia da palavra? Tem vários caminhos, várias possibilidades de resposta, né? Alternativas de resposta, não é bem alternativas, mas possibilidades de entendimento do que é ser o método. E eu gostei dessa, porque cabe bem para essa explicação sobre por que o PL regulamenta e institui as práticas colaborativas como método. Do latim, métodos, né? E esse do grego, métodos, de meta e odós, via caminho. As práticas, o procedimento colaborativo, né, como está ali no slide, ele se estrutura em fases. Há um caminho a ser seguido, né, com possibilidades de repercussões e efeitos jurídicos, como eu já tinha dito, a todo tempo, além das repercussões financeiras, emocionais, porque nós, operadores do direito colaborativos, a gente já entendeu que um conflito ele é multifatorial, ele não é apenas jurídico. E muitas vezes o jurídico não caminha porque o emocional e o financeiro não está bem resolvido. E daí a razão de um trabalho em equipe. Aqui eu destaco os artigos da lei que mostram bem, dão muita clareza sobre ser as práticas um método. Né? O artigo 4, inciso 4, define o que é um procedimento colaborativo. E vai dizer quando tem início, né, com a assinatura do termo de participação. O artigo 5º vai dizer, de novo, repetir, quando tem início. E o 7º, o termo final, né? Quando se encerra com o termo final, se for celebrado um acordo, ou com o termo final, se não for possível, quando ambas as partes, né, desejarem não, enfim, continuar, decidirem que não se justifica novos esforços para obtenção de um consenso. Bom, aí eu acho que eu vou passar para você aqui, Célia, que é a parte de ser uma lei principiológica. Não sei se você quer que eu continue com a tela projetada ou se você... Quero, por favor. Tá ótimo. Obrigada, Val, um prazer estar aqui, boa noite a todos. E continuando, né, e complementando, qual é a finalidade dessa lei, né? Ela não é engessar um procedimento que já acontece, principalmente pelo comprometimento das partes, dos advogados, nessa construção de consenso e solução, né, de conflitos. Então, ela é muito principiológica, porque realmente ela trabalha com esse compromisso, com essa ideia de que todo mundo tendo consciência e se comprometendo facilita o diálogo. A gente acabou de ver no artigo anterior, que era esse artigo 4º, que conceitua, né, a atuação do profissional colaborativo, que é muito importante que ele tenha essas ferramentas, que ele tenha conhecimento de negociação, de técnicas de comunicação, para realmente conseguir trabalhar em equipe, cuidar e endereçar os conflitos que surgem para os profissionais adequados e que vão fazer diferença nessa construção, né, do consenso e do acordo. Então, no artigo 2º da lei, ela fala muito, nos incisos 1º ao 8º, sobre o que já tem no Código de Conduta do Instituto Brasileiro de Práticas Colaborativas. Então, aqui a ideia não é passar artigo por artigo, mas é muito mais despertar essa curiosidade, falar sobre como, né, a gente pensou essa legislação de uma forma em que realmente ela possa cumprir a sua finalidade, que é auxiliar todos os profissionais nesse procedimento, com uma estrutura que permita isso, que tenha um passo a passo bem definido, testado, aprovado, por isso também é um método. Então, ele é sistematizado, ele é baseado em princípios, ele tem uma sequência lógica e ele também tem resultados. Ele já foi utilizado, surgiu nos Estados Unidos e está sendo desenvolvido aqui de acordo com a nossa cultura. E aí vem essa segunda parte, que foi até uma inclusão de quem abraçou esse projeto, do deputado Túlio Gadelha, pensando na paridade das partes e também na observância das peculiaridades, né, de cada região, já que o Brasil é um país continental, então do norte, né, ao sul, a gente tem diferentes culturas, diferentes, a lei é a mesma, mas a interpretação são
vários tribunais pelo país. Então, apesar da gente estar trabalhando numa seara particular, né, e privada, a gente é orientado pela lei. O papel do advogado, principalmente, é esse, é de dar uma roupagem jurídica para esses combinados, mas sem esquecer dessas questões e, principalmente, desses princípios, né? Então, conjugando uma coisa com a outra, para preparar até essa live, a gente estava vendo no Código de Ética mesmo, da OAB Nacional, então o próprio artigo 2º fala sobre isso e o 3º também, aí a gente separou os incisos que vão conferindo aqui do 5º ao 7º do artigo 2º do Código de Ética, que fala exatamente que o advogado, né, ele deve estimular a prevenção, a conciliação, de conflitos e desestimular aventuras jurídicas. Então, assim, desafogar o judiciário é uma missão de todo o ecossistema do judiciário, de todos os profissionais. E também no artigo 3º fala sobre essa paridade, sobre essa mitigação de desigualdades. Então, é bem nesse sentido que surgiu essa inclusão e essa é a finalidade. Então, a gente está aqui muito mais para conseguir um acordo justo, né, e que funcione e que seja realmente adequado a realidade de cada um. Então, é uma prática que pode ser muito customizada. Por isso, ela é bem principiológica também, para não engessar a atuação de nenhum profissional e cuidar de todas as questões de cada caso. Pode passar, Val, por favor. Ah, essa questão também é bem importante, o termo de participação. Na verdade, é o que faz a maior diferença formal entre um procedimento colaborativo e um outro que se queira denominar da forma que for, por exemplo, cooperativo ou consensual, porque o que faz a diferença mesmo nesse procedimento é que ele é organizado, ele é regido, né, por advogados. Então, para ter um procedimento colaborativo, temos que ter dois advogados. Não pode um advogado único falar, ah, estou fazendo um procedimento colaborativo, porque ele pressupõe tudo isso que a gente falou no slide anterior, de paridade, de ajuste, de consenso, de negociação. Então, pressupõe diálogo e diálogo pressupõe também, né, ideias diferentes e conflitos. Então, não é simplesmente fazer um termo de acordo, estamos de acordo com tudo e aí vamos homologar, isso é um procedimento colaborativo. Não, temos advogados, começamos por aí, podemos incluir uma equipe multidisciplinar que trabalha de forma interdisciplinar, mas o que realmente formaliza um procedimento como colaborativo é a assinatura desse compromisso, desse termo de não litigância, que é desse compromisso de não ir ao judiciário, então de cuidar desse conflito ali, extrajudicialmente, de forma privada, regido, né, pelos advogados e por essa equipe toda. E aí, na própria lei, a gente põe lá quais são, o que, que é muito fundamental e obrigatório de conter nesse termo de participação. A ideia não é ler a lei, mas é bem pequenininho essa parte, então vale a pena. E aí fala que tem que ter a cláusula de não litigância, que é esse compromisso realmente de buscar o consenso e de criar esse ambiente de segurança e de confiança entre os advogados, entre a equipe, entre as partes. A gente fala que não é simples, mas que é um compromisso. E os advogados tendo um bom diálogo já tira toda aquela desconfiança natural de um litígio. Então, isso faz toda a diferença para o sucesso desse procedimento, que a finalidade é um acordo, mas o sucesso também faz parte desse degrauzinho de ir construindo esse canal, né? De ir tendo pequenos acordos, pequenos combinados e mudando aquela mentalidade do conflito master para aqueles menores que podem ser administrados e aí sim chegar num final que é a paz social. Além da cláusula de não litigância, a linha B desse artigo 6º prevê a retirada da equipe como obrigatória, com as condições em que as partes e os profissionais colaborativos poderão renunciar ou por termo ou procedimento, e aí vale uma leitura na lei, porque todo esse compromisso com a transparência, com a lealdade, com todos os princípios também que foram falados anteriormente, são fundamentais para esse procedimento conseguir o seu fim. A cláusula de sigilo e confidencialidade, que vincula as partes e os profissionais colaborativos. Então, aqui, como eu também falo muito sobre lei geral de proteção de dados, uma coisa é o sigilo extra procedimento colaborativo e outra é a troca de informação para que esse procedimento seja possível. Mas essas informações são todas
consensuais, todo mundo sabe ali o que é necessário para construir esse consenso, e essa lei visa exatamente organizar isso para que não tenha nenhuma confusão, ninguém saia por aí trocando informação ou tendo acesso a questões que são sigilosas e se comprometendo a cuidar disso e também fazer a adequação à Lei Geral de Proteção de Dados fora do procedimento que é inerente a qualquer atividade profissional. A cláusula de divulgação plena das informações abrange isso que foi falado anteriormente, é nesse sentido, informação entre a equipe e sigilo para terceiros, estranhos ao procedimento, e o prazo de vacância para a propositura de uma ação judicial, que é fundamental para acabar com essa desconfiança. Então, estamos todos juntos, comprometidos na construção de consenso. Caso isso não seja possível, não é amanhã que alguém vai ser surpreendido com uma medida litigiosa ou judicial, tem um prazo ali para que procurem-se outros advogados, é pensado, faz sentido, não é simplesmente, ah, eu vou ficar em casa dormindo, esperando o prazo acontecer. Não, vou me preparar porque estava num procedimento completamente diferente, com regras, né, totalmente diferentes, baseadas em confiança e consenso, e a partir de agora tenho que mudar tudo isso e a estratégia e o canal de comunicação, que é totalmente diferente nesse procedimento e num procedimento judicial. Então, basicamente é isso que contém um termo de não litigância e esse termo ele é fundamental nesse procedimento para configurá-lo como práticas colaborativas. A suspensão do processo é porque pode acontecer e o próprio Código de Processo Civil, o Estatuto da OAB, o Código de Ética estimulam o consenso. Então, na verdade, as práticas colaborativas elas são mais uma porta de acesso à justiça, mais uma ferramenta que valida e também estimula, né? Tanto a atuação profissional do advogado consciente de que isso é possível, então mesmo que se tenha um processo judicial com toda a característica de um litígio, se em algum momento dentro desse procedimento judicial as partes ou os próprios profissionais vislumbrarem a possibilidade de que aquele tema seja tratado por um outro procedimento não adversarial e nele também se incluam as práticas colaborativas, então a lei prevê essa possibilidade para estimular também esse consenso e essa questão, né, de solução extrajudicial que todo o ordenamento jurídico já tem consciência de que é muito importante. E aí tem essa previsão legal, além da que já existe no Código de Processo Civil e todo o ordenamento da ordem. É super rico, né, Célia? Você está me ouvindo? Okay. Sim, sim. Né? Coloquei um fone aqui por causa do barulho do redor. Eu acho que é uma novidade, uma inovação, assim, que pode ser muito efetivo, né? O fato de você poder suspender o processo judicial. Não que essa previsão já não exista, mas claramente é um reconhecimento das práticas e a possibilidade de uma tentativa, né? Por esse método que é bem sofisticado e é mais um estímulo, né? Na verdade, isso num movimento legislativo é mais um caminho, é mais um estímulo, é mais uma forma de alguém ter acesso a essa possibilidade de vislumbrar, porque tudo bem, está no Código de Processo Civil, mas às vezes a gente nem lembra, está no meio de um litígio, um problema, as práticas colaborativas, e é uma lei curtinha, tem 11 artigos, então chama a atenção, estimula, prevê como uma possibilidade, legaliza, formaliza isso, e aí é o que a gente vê, né, como possível, e já sabe que realmente é efetivo. Sim, sim. Torna a lei todo um trabalho interdisciplinar, né? A importância de que essa construção seja feita antes de recorrer ao judiciário. O judiciário está lá, né? Mas que ele pode, essa construção pode ser feita sem precisar de antemão dele. Sai daquela esfera de que o juiz fará uso de equipe multidisciplinar, né? Nas ações de família, especialmente. Então, eu acho que dá essa importância e abre campo para, como você bem colocou, Célia, para outras áreas, né? Como as pessoas que estão trabalhando com reestruturação de empresas hoje em dia e que estão buscando o trabalho interdisciplinar. É uma área que, né, que precisa disso. A gente é advogada, a gente demorou um pouco para reconhecer que a gente não sabe tudo de todos os assuntos, que a gente precisa das outras disciplinas. Então, como advogadas, também nada como uma lei para nos lembrar, né? E uma lei tão bem escrita e estruturada como a que vocês construíram. É um prazer escutá-las.
E é uma nova porta, né? Mais uma, na verdade, ela não é excludente, muito pelo contrário, ela inclui, ela prevê, assim, lógico, como lei, ela é genérica e abstrata, então muita coisa vai acontecer, a gente até brinca, vai ter que ter vários tomos de interpretação, mas a ideia é facilitar ao máximo esse procedimento, servir como um passo a passo, né? Um fluxograma mesmo do que deve conter, até para que os advogados façam a diferença. É muito bom atuar cooperativamente, é muito bom atuar de forma não adversarial, mas práticas colaborativas é um procedimento estruturado, que não surgiu do nada, que é testado, que tem um passo a passo, que tem determinadas peculiaridades que devem ser seguidas porque funcionam dessa forma. Então, não é porque alguém está inventando nada, muito pelo contrário, a gente quer organizar para facilitar a vida dos operadores do direito e ter cada vez mais adeptos a esse método, que ele se espalhe e que realmente seja mais uma possibilidade, ainda que no meio de um litígio suspendendo um processo. Obrigada, Célia. Sabe que eu queria pontuar uma passagem, reforçar uma passagem dos princípios das práticas colaborativas, quando você mencionou que ela é uma lei principiológica e que não é inédito, né, no ordenamento jurídico brasileiro. A gente tem diversas leis que são principiológicas, você comentou até do CPC, eu me lembro muito eu tenho um registro muito grande do próprio Código de Defesa do Consumidor, né, estabelece conceito do que é ser consumidor, o que é ser fornecedor, enfim, os princípios que regem a relação de consumo e que tudo isso tem uma função de nortear. Né? E as práticas, aqui no artigo 2º, ela traz do 1 ao 8º os incisos que, como você bem disse, que a gente transporta do nosso... princípios que a gente transporta do nosso código de conduta no IBPC, porque nós temos um código de conduta, os profissionais que se capacitam pelo IBPC sabem, né, recebem essa formação e entendimento do que é e o que pode, o que não pode, mas como a gente deve agir eticamente no procedimento colaborativo. E eu queria ler eles aqui, porque eu acho que é bom para fixar os princípios, não vou definir, porque a definição deles... claro, são princípios, a definição a gente reveste muito no caso concreto, mas o IBPC fornece o que ele entende por colaboração, o que ele entende por boa-fé no procedimento colaborativo, transparência, confidencialidade, consentimento e decisão informada. Nós, como advogados, precisamos ter clareza que nosso cliente entendeu e nos deu o consentimento para instaurar um procedimento colaborativo. Os clientes precisam realmente ser informados adequadamente do que é participar de um procedimento colaborativo, o que significa a não litigância, o que significa a retirada de equipe, né? A consensualidade, autonomia da vontade, como eu disse no início, as pessoas só ingressam porque querem no procedimento, ninguém as obriga, não é uma cláusula do contrato, vocês precisam participar, eu sou obrigada a participar de um procedimento colaborativo, ninguém é obrigado e ninguém é obrigado a permanecer também, a participar e a permanecer. E a interdisciplinaridade, que é a cereja do bolo, é a nossa grande diferença de todos os outros métodos de solução de conflitos. Nós trabalhamos em parceria interdisciplinarmente com outros profissionais quando o caso demanda da psicologia, quer dizer, da área da saúde mental, da área financeira, enfim. E a gente se socorre de vários profissionais. Queria fixar isso porque eu acho importante, que é o coração da lei. Aliás, tem vários, a lei tem muitos corações, mas esse... é um dos que sustenta o procedimento colaborativo. E eu não sei, Mônica, se você quer pontuar algo, conversar. Eu sei que tem algumas perguntas, né? Já vi aqui que a Carol e a Marília nos trouxeram algumas perguntas do pessoal ali no chat. Na verdade, o que eu gostaria de pontuar, óbvio, isso não está na lei, mas eu acho importante a gente refletir quando a gente fala das práticas colaborativas, é que ela convive muito bem com outros meios consensuais. Obviamente, assim como qualquer negociação entre partes e entre advogados, isso daí está envolvido dentro das práticas colaborativas. As práticas colaborativas são pura negociação do ponto de vista interdisciplinar, né? Um aspecto interdisciplinar e com uma equipe multidisciplinar. Então, a negociação é muito mais rica, porque abrange
um aspecto multifatorial do conflito, como a gente já colocou. E convive muito bem com a mediação, por exemplo, um mediador dentro das práticas ou um advogado colaborativo dentro de uma mediação, né, sonho de consumo. E as práticas colaborativas, elas incluem muitas das ferramentas e das técnicas que são usadas exatamente na negociação, na mediação. Só que com a presença de dois advogados, uma equipe multidisciplinar e um termo de não litigância como pano de fundo, né? Esse termo de participação como pano de fundo. Então, eu acho legal ressaltar isso, que os métodos convivem e colaboram entre si. Sobre o que a Mônica falou, só complementando uma questão prática, né? Que também tem muita dúvida, e como isso funciona na prática? Então, na verdade, o advogado, ele é advogado, e é muito bom ser advogado, não sair desse papel de organizar juridicamente, né, algum acordo, algum combinado, para ouvir questões que não são dessa área jurídica, e que por mais que na advocacia de família ou outras áreas se tenha até algum conhecimento, mas não se tem as técnicas, as ferramentas para realmente cuidar de forma adequada de determinada questão. Então, poder endereçar isso para o profissional correto, e, por exemplo, aproveitando o que a Mônica falou, se nós temos uma questão financeira para o neutro financeiro, uma questão emocional, saúde mental, mas uma questão de diálogo mesmo, ninguém está conseguindo conversar, uma mediação que se presta a esse fim, que é a facilitação de diálogo, que é exatamente conseguir ali organizar como a conversa, a oitiva, né, vai acontecer. E o advogado? O advogado é advogado, ele vai continuar sendo advogado, ele não tem essa posição, esse papel neutro ali, ele pode sim colocar questões, tomar o partido do cliente, mas dessa forma, colaborativa, seguindo esses princípios, sendo ético, tendo transparência, lealdade, pensando no acordo final, na realidade, nas possibilidades concretas, tendo informações, né, muito importantes para isso. Então, assim, é um método super inclusivo que funciona e que proporciona, assim, uma infinidade de possibilidades e de inclusão, né, de profissionais especializados na equipe. Boa, Célia. Eu vi aqui que tem uma pergunta da Fernanda Carvalho, é isso, né? Ela gostaria de saber se há apoios institucionais do AUPL, por exemplo, apoio do Conselho Federal de Psicologia, do Serviço Social, algum órgão relacionado aos profissionais financeiros. A gente não tem notícia ainda desse apoio, sabe, Fernanda? O que a gente sabe é que a OAB Paraná, a OAB do Espírito Santo, eu acho que as OABs que possuem comissões de práticas colaborativas, porque a nossa ordem de classe se estrutura assim, imagino que vários também, pelo menos eu tive conhecimento que o CRP Paraná também se organiza por meio de comissões. A OAB Paraná, Espírito Santo, acho que São Paulo, elas estão caminhando, as comissões, né, dessas OABs estão caminhando pedidos para suas presidências, para que elas apoiem, então, formalmente o projeto perante o gabinete, perante o Planalto, né? Mas, assim, eu não tenho notícia nem das próprias OABs, nem desses outros órgãos, de ter um pedido formalizado já para apoio, embora a gente saiba que eles estão recebendo com muita simpatia e com bons olhos, né? Mas é um trabalho que tanto nós da comunidade colaborativa como o próprio gabinete do deputado tem a fazer. A gente sabe que vão ter audiências públicas e nesse momento a gente precisa da participação de todos. Se alguém é da psicologia que está nos assistindo, a gente faz o convite para que leve, a gente está à disposição como time de coautoras aqui para expor, explicar. A gente já está numa caravana das lives de projetos sobre o projeto de lei já há algum tempo, desde abril, então estamos super disponíveis para isso. Inclusive, vou aproveitar esse momento para compartilhar com vocês os nossos contatos aqui, não sei se aparece para todos aqui, eu sei que vai ficar gravado, então, para quem não estiver participando aqui, a Mônica, a gente colocou os nossos e-mails, os nossos arrobas aí de redes sociais, LinkedIn, Instagram, e eu acho que por aqui vocês podem nos procurar. Tá certo? Eu acho que a gente pode ir concluindo esse encontro aqui, não sem antes a Marília nos contar de todos os próximos passos do BPC e, enfim, né?
nos fazer aquele merchan super importante para a gente manter o nosso instituto, né, Marília? Sem dúvida, Val. Muito obrigada. Eu só queria complementar uma coisa, que foi um outro comentário anterior que a própria Fernanda trouxe aqui no YouTube também, que é, olha, eu já entrei lá no site da Câmara, eu já dei meu apoio, o que mais que eu posso fazer? Você pode enviar e-mails para o deputado Júlio Delgado, do PV, Partido Verde de Minas Gerais, manifestando o seu apoio. Você pode fazer isso dentro da sua comunidade, do seu grupo de estudos, verificar se todo mundo já entrou no site da Câmara e já fez isso, se não, passar o link para as pessoas também. Vocês podem divulgar dentro das suas equipes colaborativas, dos seus grupos, você é professor, professora, está assistindo a nossa live, divulgue, debata o projeto de lei, traga notícias para nós também, mas nesse momento é fundamental que a gente busque apoios dentro do parlamento. Então, você conhece algum deputado federal, um deputado estadual, você tem alguma ligação partidária, aproveita esses contatos para dar notícias, para que isso chegue à CCJ e principalmente nesse momento que o projeto já foi aprovado, sem emendas, sem questionamentos, a gente está dependendo do relatório do deputado para ele poder seguir adiante para a próxima comissão e, quem sabe, ser aprovado até o final do ano, né? Então, nós estamos um ano de eleições, é um ano difícil, mas a nossa comunidade pode se mobilizar para isso. E como a Val disse, se você é da psicologia, tem ligação com o Conselho Regional de Psicologia, eu estou colocando a Val, a Mônica e a Célia à disposição de vocês para conversarem nos conselhos regionais de psicologia, com os grupos de contabilidade, de financeiros pessoais, né? Porque para que todos entendam a importância da aprovação desse projeto, porque como a Célia também bem destacou, nós que trabalhamos interdisciplinarmente. E é preciso dar notícia deste trabalho também. Quem faz isso institucionalmente é o Instituto Brasileiro de Práticas Colaborativas, porque afinal de contas, né, gente, colaborar melhora o mundo. Então, se você gostou dessa live, se você está aqui com a gente, literalmente, vista a nossa camisa, entra lá no praticascolaborativas.com.br, venha conhecer a nossa lojinha, compre a sua camiseta. Você está vindo aqui pela primeira vez, estou querendo conhecer um pouco mais? Olha, vamos lá, se quiser começar conhecendo sobre divórcio colaborativo, nós editamos a obra da Pauline e da Peggy em português. O primeiro livro de todas as práticas, do Ron Olsky e do Stuart Webb também. Já conheço um pouco das práticas, eu quero conhecer um pouco mais. Então, está na hora de aprofundar o diálogo com a Nancy Cameron. E se você gostou mesmo e fala, não, já fiz a capacitação, estou aqui com vocês, estou entrando no movimento, quero estudar mais. Então, chegou o momento de estudar o direito colaborativo com a Pauline Tesler, que ela sintetiza, ela consegue organizar toda a metodologia, e esse livro é para você também, profissional da saúde mental. Esse livro é para você também, profissional de finanças. Não é porque ele se chama direito colaborativo que ele é menos importante para os outros profissionais. Então, entre no site do BPC, você está apoiando a nossa causa, quer participar mais, se associe ao Instituto Brasileiro de Práticas Colaborativas. Nós estamos aqui de portas abertas, e assim como vocês ouviram, a Mônica, a Célia e a Val contando do que foi esse trabalho de equipe, nós temos vários trabalhos de equipe pela frente. O nosso instituto se baseia no trabalho dos nossos voluntários, que são os profissionais colaborativos. Vem trabalhar com a gente, vamos crescer a metodologia colaborativa, vamos melhorar o mundo, vamos mudar a cultura. Doutora Célia, doutora Val Dalmolin, doutora Mônica Ribeiro de Andrade Gama, muitíssimo obrigada pelo tempo de vocês, pela expertise de vocês. Não só hoje, como sempre, ao Instituto Brasileiro de Práticas Colaborativas. Muitíssimo obrigada. Em nome de todo o conselho, diretoria do Instituto, agradeço pela apresentação de vocês, pela preparação toda, toda a dedicação. Muitíssimo obrigada. E comunidade colaborativa, até uma próxima. 24/7 no Instagram, @praticascolaborativas. Estamos lá com a bandeirinha do Brasil, porque felizmente temos grupos de práticas colaborativas agora em muitos lugares. Procure por nós também no LinkedIn. Escreva, deixa seu comentário, vamos trocar ideias. Estamos à disposição. Boa noite a todos. Muito obrigada.